Marcos Machuca. Atletas ao centro. Boa sorte. Do próprio até 71 metros. Vencendo Cristian César. Esse é o jiu-jitsu. Tá vindo. Agora vem ao centro que vamos à premiação. Mais uma vez, convidando a você aí até a nossa lanchonete. Lá tem cachorro quente. Tem também salgados, coxinha, tem pastel, enroladinho, espetinhos, açaí, refri, energéticos, água com ou sem gás. Além de termos uma loja anexa, que é a Tiger Esportes, com diversos acessórios para você, amigo atleta, no fundo aqui da Bacos.